Olá, eu sou Cíntia Brunelli e criei esta meditação para você que quer encontrar sua alma gêmea para viver um grande e verdadeiro amor. É uma reprogramação mental para te preparar para vivenciar o amor em sua forma mais plena e infinita. Assim, você vai poder se conectar ao homem que é mais compatível com você nesse momento. Para você que quer curtir um relacionamento maravilhoso e cheio de amorosidade, deixe seu comentário e me conte como se sentiu após a prática. Escolha seu lugar confortável, se possível com a coluna ereta. E se conecte com a sua respiração. Feche os seus olhos e vá voltando a sua atenção para dentro, calma e confortavelmente. Relaxe o seu corpo, relaxe e se solte devagarinho. Vá se aprofundando nessa experiência, se permitindo esse momento de tranquilidade. Inspire. Agora solte o ar de forma consciente. Relaxe todo o seu corpo, escolhendo estar aqui e agora. Apreciando o momento presente. Relaxe e se solte. Agora inspire novamente e diga: eu escolho encontrar minha alma gêmea. Inspire novamente. E diga, eu mereço ter ao meu lado um homem incrível. Inspire mais uma vez e diga, sim, eu mereço. E relaxe mais e mais. Perceba as partes do seu corpo que tocam a cama, ou o sofá, ou a cadeira onde você está. Relaxe totalmente o corpo e perceba essa paz. Permita-se continuar relaxando os músculos agradavelmente, cada vez mais. Quando você se permite relaxar, os músculos ficam muito soltos. Muito leves. Permita que eles se soltem mais e mais. Relaxe profundamente, relaxando naturalmente, porque quanto mais você relaxa, melhor você se sente, e quanto melhor você se sente, mais você relaxa. Agora, tranquilamente, suavemente, permita-se desfrutar dessa tranquilidade e deixe-se levar por um relaxamento profundo. Sinta a temperatura do corpo e uma agradável sensação de paz e bem-estar. A cada minuto que você passa aqui, aumenta cada vez mais essa sensação. E com esse profundo relaxamento, você percebe que pode relaxar ainda mais. Para isso, imagine-se agora no topo de uma escada rolante que está parada e vai começar a descer. E quanto mais ela descer, permita-se relaxar cada vez mais, todo o corpo e também a mente. E ela começa a descer agora. Mais ela desce, mais você vai relaxando todo o corpo e também a mente.
relaxando cada vez mais. E quanto mais essa escada desce, mais tranquilidade você se percebe. E quanto mais essa escada desce, mais você vai relaxando, relaxando todo o corpo e também a mente, cada vez mais. Quanto mais essa escada desce, mais você relaxa. E quanto mais você relaxa, melhor você se sente. Relaxando agora cada vez mais. Seguir essas sugestões leva você a um nível de relaxamento mais profundo. E quanto mais profundo você relaxa, melhor você se sente. E quanto melhor você se sente, mais profundo você relaxa. E assim, de olhos fechados e corpo totalmente relaxado, vamos começar. As frases que eu disser vão entrar bem fundo dentro de você, na sua mente, na sua alma, e vão ficar gravadas para sempre. Meu amor é como um verdadeiro homem deve ser: gentil, carinhoso e protetor. Eu amo me sentir cuidada. Dentre muitos pretendentes apaixonados, ele foi o escolhido. Ele é amável, querido e muito atraente. É sempre um prazer estar com ele. Nós nos damos muito bem. Fazemos vários projetos juntos e temos gostos parecidos. Viver com ele é super gostoso. Sempre que estamos juntos é uma delícia. Ele se atrai por mim como a abelha pela flor. Ele ama me dar presentes e é muito amoroso. Fico muito feliz quando penso em todas as coisas maravilhosas que acontecem na minha vida. É muito bom ter abundância de sentimentos positivos. Eu escolho viver com pessoas que eu admiro e em quem eu me espelho para ser ainda melhor. Eu vivo uma vida maravilhosa de plenitude infinita e tenho pleno equilíbrio emocional. Eu confio na vida. Eu confio no meu poder de criar a minha realidade. Minha vida é cheia de realizações. Tudo é possível e o universo sempre conspira a meu favor. Eu sou grata por todo o amor que me cerca. Eu acredito em mim mesma e sou muito valorizada. Eu me amo. Eu sou linda, eu sou confiante, eu sou forte, eu sou iluminada. Eu me permito ser amada, eu me permito ser feliz. Cada dia da minha vida é cheio de positividade. Sou cercada por pessoas boas e leves. Meus relacionamentos são positivos. Eu adoro saber que todos me tratam bem. Eu me sinto mais bonita a cada dia. Eu sou extremamente feminina. Tenho a postura de uma rainha. Eu sou elegante e charmosa. Eu irradio magnetismo. Eu sou apaixonante. Todos os dias da minha vida são repletos de felicidade. Eu passo o dia cheia de alegria. Tudo que há em mim é amável
e digno de amor. Para mim é fácil olhar no espelho e dizer: eu te amo. Eu amo tudo em mim. Eu me amo e me aceito por inteiro. Eu amo todo o meu corpo, meu cabelo, minhas curvas, meu rosto. Eu amo tudo. Eu sou muito grata por ser quem eu sou. Eu sou apaixonada por mim mesma. O homem, para estar ao meu lado, deve ser muito merecedor, porque eu sou uma joia rara e preciosa. Minha vida é cheia de sorte. Meus sentimentos são nutritivos. Eu aproveito toda a beleza ao meu redor. As pessoas me tratam com gentileza e respeito. Eu estou cercada de pessoas tranquilas e cuidadosas. Meu ambiente é calmo e acolhedor. Eu só atraio pessoas maravilhosas. O universo traz pessoas como eu. O homem que eu escolhi para ter ao meu lado é um homem gentil, amável e equilibrado. Eu escolhi um homem que sente muita atração física, intelectual e espiritual por mim. Eu optei por ter um relacionamento saudável, duradouro e cheio de amor. Eu adoro como me sinto quando penso que estou com minha alma gêmea. Meu parceiro me acha linda e sexy, e ele também é muito atraente. Eu escolhi um homem estável emocionalmente e independente financeiramente. Milhões de pessoas vivenciam o amor pleno e eu me permiti ser uma dessas pessoas. Eu me permito viver um relacionamento divino. Eu e meu amor somos perfeitos um para o outro. Eu fico entusiasmada só de pensar em todos os momentos gostosos que vamos viver juntos. Eu me sinto orgulhosa por saber que escolhi um parceiro atencioso, seguro de si, bem-humorado, carinhoso, fiel, estável emocionalmente e gentil comigo e com as pessoas ao nosso redor. Eu escolhi um homem que coloca minha felicidade como prioridade. Eu e meu amor temos os mesmos valores e visões de mundo. Nós somos extremamente compatíveis e temos um lindo propósito de vida. Ele adora demonstrar o quanto me ama e é generoso comigo. Ele é um homem de alto valor. Nós simplesmente amamos estar juntos. Nós temos um profundo respeito um pelo outro. Nossa vida é cheia de amor. A harmonia é o alicerce do nosso relacionamento. Toda a comunicação entre meu amor e eu é amável e gentil. Eu escolhi estar com minha alma gêmea porque eu mereço o amor verdadeiro. O amor é a melhor coisa que existe. O amor faz parte da minha vida. A paz começa comigo. Minha energia cria minha realidade. O que eu dou atenção cresce. A luz guia meus passos diariamente. O universo tem grandes planos para mim e eu estou pronta para recebê-los.
Eu acredito que as coisas se organizam da melhor forma. Eu atraio pessoas incríveis e posso criar a vida que eu desejo. Oportunidades maravilhosas existem para mim em todos os aspectos da minha vida. Está feito, está feito, está feito. Obrigada, Universo. Escreva um comentário para me contar como você se sentiu após a prática e também depois de encontrar sua alma gêmea. Também inscreva-se no canal para não perder os próximos conteúdos. Para potencializar a técnica, ouça este áudio por 21 dias ou até quando você quiser. Eu, Cíntia Brunelli, estou torcendo para que sua alma gêmea te encontre o quanto antes, para que vocês possam vivenciar o amor verdadeiro. Te desejo todo o amor do mundo. Até!